Primeiro pro Rubini e segundo pro Fábio. What do you expect from your fight with Fábio for the Brazilian Championship? So it's been already a few rounds that we fight together. What I expect, it's just good racing, clean racing. We both give our best each weekend. We both won the championship. So I guess we will fight until the end. But for me on my side, I think he's strong and I just want to be... I just want to have good racing for us and for the fans. Agora eu repito a pergunta, Fábio, o que você espera da sua briga direta com o Rubini para o Campeonato Brasileiro de Motocross? Cadelinho, ano passado eu sabia que se ele viesse para esse ano, seria um cara que iria brigar comigo pelo título. Ele está se mostrando um cara duro, um cara forte, que também aguenta os 30 minutos igual eu e o Paulo. A gente está no mesmo nível e acredito que vai ser uma boa disputa daqui para frente. Então acho que é isso, disputa... Eu vou jogar duro do início ao fim de todas as baterias e só agradeço por ter Paulo, ter vindo gringos como Campano, como Paulo, como ele, porque senão não estaria nesse nível que eu estou hoje, representando o Brasil. Então acho que eu estou pronto para brigar com ele e vamos ver quem que vence o melhor. We arrived at round 4 in Palmas Tocantins, where the riders would face high temperatures and very dry air. The biggest challenge for the riders and the team was the heat and the possibility of the bikes overheating. But what was also hot at that moment was the championship. Fábio Santos, Steven Rubini, and Paulo Alberto. In the first race, Paulo Alberto had a good start at the front with Hari Kulas, but he tried to overtake and lost control of his bike and crashed. He managed to get up quickly and return to the race. Hari Kulas opened up an advantage at the front, and soon after, we would see Fábio Santos and Steven Rubini battling it out. Vem por dentro, e o Stefano vem por fora. Vai meter o X, não, vai por fora, Stefano Rubini. Acessão de costelas, ele pra cima do Fábio Santos. Enquanto isso, o Kula já abre 2,5 segundos. Olha o Rubini, pra cima do Fabinho, salto de chegar. In the early stages, Rubini showed the wheel to Fábio and tried to make a block pass. And then Fábio crossed in front of Rubini and defended himself, in addition to the ambient heat. The temperature of the championship rose even more after these disputes. Espetacular, o Wellington Garcia, Fábio Santos segura na pontinha do dedo, olha o Stefano, vai por fora. Rubini, vai por fora, pra cima do Fábio Santos, olha que lindo o Rubini, lado a lado, pra cima de costelas, errou o Fabinho, Stefano, lado a lado, Fabinho devolve, é gigante, é valente, pra ficar com a segunda posição, o Stefano vem por fora, pra cima do Fábio Santos, na sessão de costelas, meu Deus do céu, é você acompanhando tudo isso. Rubini de graça. Vem por fora o Rubini, vem o Fabinho por dentro agora, Rubini vem por fora, pro salto de chegada, Fabinho não pulou, tirou a mão, Fabinho ali viu que não pulou, levantou a mão esperto, mas ele já volta brigando e mantendo, e o Paulo Alberto vem, dupla ultrapassagem do Portuga, Paulo Alberto, meu Deus do céu, Stefano Rubini vem pra cima do Fabinho, Stefano vai passar, ele vai por fora, Fabinho vem, no block pass pra cima, segundo Fábio Santos é o terceiro, e quem chegou, olha o Dudu pra cima do Rubini, não passa, Stefano Rubini segurou, reta de largada agora pra eles.
ele vai por fora agora, o Stefano Rubino, Fabinho vem por dentro, muda a linha, Stefano Rubino tem que segurar, o Fábio Santos vem, ó. Aí, no salto de chegada, Stefano Rubino praticamente pra cima do Fábio Santos, e agora vai por fora. Agora é aquele será lugar que o Fabinho, X, tá? Ó, ixi, ixi, reclamou, ixi, vai pegar fogo, hein, Cristian? Ah, e o Fabinho ficou. And at the front, Kulas and Alberto were fighting for the win, and he managed to defend himself and secure the victory. In the elite mechs, Fabio Santos, down hard, and everything that wasn't supposed to happen, did. Fabio Santos' day wasn't good, and I'll explain why. Stefano veio, Fabio ficou. Stefano Rubini larga na ponta. Fabio Santos fica. Paulo Alberto também ficou, Cristian. Paulinho também ficou, será? Larga super bem o Stefano Rubini agora. Fabio Santos... Dudu Lima managed to overtake Steven Rubini, but went off the track a few moments later. He even tried, but Rubini overtook him and opened the gap in the lead. Mas volta colado para cima do Rubinho. Mas quem um prejuízo passou grande, uma vez, tá, mas quem passou Cristian. Uma vez passa a segunda. Ó, então, agora dentro. A gente. Fabio's day was not good at all. On the last lap, he was lapper, and Rubini passed him. And now the championship gets more and more complicated, because Rubini, he was fast and consistent, and is one of the favorites to be champion. Fabio sentiu essa prova? Sim, sem dúvida. Vem que eu tô te vendo, Stephen. Vem que eu tô te vendo, Rubini. Pra vencer, é dele! Stephen Rubini! Fabio Santos. He was running bad sick that weekend. Mais uma bateria. Paulo já chega junto ali para cumprimentar ele, dar os parabéns. Que prova dura, todos os olha pilotos aí, sofrendo demais. Fábio mas... Santos e ele. Isso aí. É isso aí. Cristian, ó, ali o momento da disputa é ali dentro. O gate caiu. Exato. Ninguém é amigo de ninguém, todo mundo quer ganhar. Rubini, you just did a good start, amazing fight with Dudu Lima. It was amazing. We know it's very hot today, and we know you felt bad a few days ago, recovering a lot and adding new points for the championship. Yeah, for sure. It was very difficult with the hot weather. I was really struggling. It was a bad race in the first moto, you know, like a bad fight with Fabio. So. It's good to bounce back and get the win, especially with a good all shot. That's also good for me. We minimized the mistakes and on to the next one. That weekend, they are now going to Interlagos at the traditional circuit. Many people already thought that Fabio would have no chance of being champion. But when it comes to Interlagos, anything can happen in a matter of minutes. At the press conference, Fabio Santos said a few things that further inflamed the dispute for the championship. Se ele acha que vai ser isso, melhor pegar as coisas dele e voltar para casa, porque eu vou jogar duro, não vou dar mole para ninguém.
E se alguém na equipe dele quiser traduzir isso para ele, fica à vontade. At that moment, all that mattered was winning, but there are 3 days of racing. On Friday, Fabio made a good start and passed Lucas Duncan, but the championship was also against his teammate Paulo Alberto. Paulo had problems on the third lap. His bike's chain fell off. Lembrar que hoje nós não teremos a Elite MX. O Paulo ficou. Paulo errou. Aconteceu alguma coisa problema. Com o Paulo. Problema com o Paulo. Passa o Stefano Rubini para assumir a segunda posição. Problemas com o Paulo Alberto. Que pena. E acho que ele não voltou ali, não aparece o Paulo ali voltando. E para o campeonato é péssimo porque ele era o vice-líder do campeonato. Vinha muito bem, né? O Paulo... Problemas ali. Oi. Ai! Quem ficou? É o Jetro, me parece, hein? Jetro Salazar passou, o Gabi Andrico saltou, o Jetro meio perdidaço, aí passa o Harry Kulas, moto de numeral 151, Coelho Carlos Campano, o Jetro tenta voltar, tá tentando voltar ali o Jetro. Um lugar muito Paulo Alberto spent a few minutes trying to fix the bike, and lost a few laps, but got back into the race. Meanwhile at the front, Fabio and Steven battled for the lead. But what wasn't supposed to happen did. Venceu, ficou em segundo nessa temporada. E olha o Rubini, por dentro, pra cima do Fábio Santos. Não tem mais diferença entre eles. Vai pintar agora a curva pra esquerda, a reta de largada. Stefano Rubini vem, vai botar por fora, pra cima do Fábio Santos agora. Por olha fora o Rubini, por fora o Rubini, por fora, lá... da primeira posição e aquilo também, né, para o campeonato a disputa maior do Rubini nesse momento seria é o Rubini, Christian. Stefano Rubini ficou. Stefano Rubini, o francês, fica. Um lugar muito perigoso ali porque é o triplo da chegada e logo em seguida e não sei se volta, hein? O pessoal tá tentando ali tirar a moto da pista e ele sentiu o braço esquerdo, hein? Meu Deus, Christian. Stefano Rubini vai ficando. O ombro esquerdo. Meu Deus. Eu vi aquela hora que na imagem não apareceu o Rubini. Eu pensei que ele tinha realmente tirado um pouco a mão para realmente administrar a prova. E olha só, o Fabinho não entende nada. Olhando para trás, exatamente, tentando entender o que aconteceu. E aí vai mudar, uma porque pena o isso. Héctor assumindo a segunda posição, Dudu Lima a terceira. Olha o que vai virar o campeonato, porque veja bem. Fabinho 27 pontos atrás do Stefano Rubini. Mas a gente também tem que ver se o Rubini não consegue respirar e voltar para a prova, que nesse momento é muito importante. Mas agora já é um prejuízo gigantaço. Se ele não voltar, ele ainda é líder do campeonato, mas uma diferença de 2 pontos. Hoje ele tem quantos pontos em relação ao Fabinho? Bastante feliz, consegui uma boa largada, a pista estava bem perigosa, então sabia que tinha que andar na ponta dos dedos para sair com essa vitória. E é isso aí, é só uma de três, amanhã tem uma de quatro, amanhã tem mais três, amanhã e domingo. Agora só tá um pontinho, né? Agora um ou dois pontos, estamos mais vivos do que nunca no campeonato e eu vou para buscar esse título. Vai que vai. Não, congelou o ombro, partiu, congelou o ombro. Não, mas foi... O Gui estava falando que foi ele que o colocou no lugar. Eu feio.
Now the gap is down to just 2 points. Rubini had the points from one race in front. And now the question remains, is the championship over? Well, curiously, Rubini went to the race on Saturday and activated warrior mode. Now Fabio's opponent is also Paolo Alberto. He made a good start together with Fabio. Energia geração na ascensão de Conselho. E olha o Rubini, hein? Olha o Rubini, hein? E olha o Rubini pra cima do Paulinho. Tá tentando chegar. Fábio Santos é o primeiro, Paulo Alberto é o segundo, Stephanie Rubini é o terceiro. O Rubini que caiu ontem, machucou. And Rubini managed to attack Paulo on the first lap. And it looked like he hadn't hurt his shoulder so much, but he couldn't hold on. And Paulo passed him again. Incrível, francês tá chegando para cima do Fábio. Paulo Alberto tenta devolver, botou por dentro Paulo Alberto na tentativa. Curva para a esquerda. Rubini vem, mantendo a segunda posição. Paulo Alberto lado a lado para cima do Stefano Rubini. Meu Deus do céu, que pega incrível. Paulo Alberto de novo segundo colocado. Rubini acabou abortando ali a costela. O Paulo veio, pulou duas, conseguiu fazer a ultrapassagem, recuperar os cinco. Então, a velocidade da pista, hoje as motos estão conseguindo fluir. Olha só, Rubini acabou abortando o triplo e com isso o Hector faz a ultrapassagem para cima dele. E vai trazendo o Getro Salazar. Será que sentiu o Rubini? Hector soon after passed Rubini and Fabio became the championship leader at that point. Hector nesse momento para tentar reassumir a terceira posição, hein? Hector Freitas Assunção passando pela terceira posição, moto de número 30. Olha o Rubini, vai por dentro, segurou o Rubini, hein? Acho que o Rubini ele acabou só abortando ali o triplo da chegada, deve ter... Nesse momento o Fábio vai abrindo e olha o Paulinho para cima do Fábio agora, na briga pela primeira posição, por dentro Paulo Alberto, por dentro Paulo Alberto para cima do Fábio. We thought there might be a team game between Paulo and Fabio, but that's not what happened. They battled for the lead in the first few laps, and Paulo passed Fabio Santo. De 250 brigando aí com os meninos da 450. Muito bem Enzo Lopes nessa bateria. Paulo Alberto vem aí para a chegada. Que prova do Paulo, não cometeu erro, sensacional, Paulo Alberto muito bem nessa bateria. Olha o Paulinho, já tira a mão, já ergue agora, é o Teve Henrique, é o primeiro colocado. Paulo Alberto vai caminhando pra ficar feliz, pra soltar o sorrisão, ele vem. Vem que eu tô te vendo, Paulo Alberto. And opened up an advantage, taking the win. And in the last few laps, Enzo Lopes in the 250 passed Rubini and Fabio. After that race was the new leader of the championship. Coroa e a corrente, eu não conseguia andar, tive que conseguir tirar com uma estaca e conseguimos voltar à pista, só damos 12 pontos, agora ganhamos, por isso ficamos só a 10 pontos do campeonato, do título, então estamos bastante felizes, estamos na vice-liderança e vamos com tudo para a próxima. Valeu, Paulinho, parabéns. Ah, tá aí, espetacular. But Paulo was still in the game because he was 10 points behind now. Now came Sunday, the moment when the championship would change completely, because it's Interlagos, anything is possible. In race one, Fabio Santos got the whole shot with Harry Kulas in second and Paulo in third. On the very first lap, Paulo Alberto crashed badly and had to abandon the race. He hurt both legs. Now the championship is between Santos and Rubini. Fabio Santos used his intelligence just to stay ahead of Rubini and not make any mistakes. That's all he needed. Kulas won the race comfortably.
no cantinho, olha só. Ah, eu vou... Ah, ele foi, perdeu o equilíbrio na canaleta. O ombro But Fabio didn't need to attack, but he would have raced too. Campeonato Brasileiro Sport Bay de Motocross temporada 2024. A partir de agora, vem comigo, Brasil! Giro pro giro! Fábio Santos larga na ponta! De novo. Fabio Santos started very well, and all he needed was to win. But what will happen in this race? Stefano Rubini é o segundo. Jetro Sela já vem pela terceira posição. Real Nicolas é o quarto. Larga de novo de forma espetacular, Fábio Santos. E larga na X2, Christian, que largada do Petburso. Olha só, passando agora pela quinta colocação. E Enzo Lopes, não muito longe, está na sétima colocação da categoria Elite MX. Olha só, 13,4 segundos o Fabinho abre em relação ao Stefano Rubini. O Wellington, perdão. Nesse momento que a gente caiu o Stefano Rubini, o Wellington acaba de passar. Assume nesse momento a segunda posição. Fabio dominated the race in a spectacular way. Harry Kulas passed Rubini, and that helped Fabio Santos a lot. But at Interlagos, the crowd helped Fabio. The crowd on the field was supporting Fabio. And maybe that was one of the biggest comebacks in motocross? Maybe yes, Interlagos. As I said, everything is possible there, and what no one imagined happened. Finalzinho, mais líder do que nunca, pra soprar um sorrisão ele vem, vem que eu tô te vendo Fábio Santos, vem que eu tô te vendo líder da categoria, é o Brasil, no lugar mais alto do pódio, Fábio Santos, pra ficar com a vitória, lavando a alma, Wellington. Prova espetacular do Fabinho, Christian. Começo de campeonato muito difícil, muito conturbado pra ele. Cometeu muitos erros. Algumas corridas caiu demais. E eu falei até brincando com ele. Fabio Santos won the race and became the leader. But Rubini was a strong guy too. He didn't give up and tried as much as possible and got some points. Coletiva soltou o verbo, mas ele falou e ele fez, né? Ô Fabinho, você soltou muito Interlagos, pilotou demais, deu show de pilotagem. A gente sabe o quanto é muito importante pra você e eu acho que aqui fez tudo mudar. Exatamente. Bom, primeiramente, só agradecer a Deus. Eu não tive um ano fácil até agora, todas as etapas complicadas e essa etapa eu tava confiante que
eu consegui fazer o jogo virar. É, tiramos mais de 34 pontos, se não me engano, estamos na liderança do campeonato. E agora o objetivo é ir para a final com tudo e trazer esse título de volta para o Brasil novamente. E é isso aí. Diz Brasil, vou ter que falar de novo. Diz Brasil. Valeu, Fabinho, parabéns. Aí, Diz Brasil. Está representando os brasileiros. From a championship perspective, Fabio's victory was a comeback. What seemed impossible became real.